brasileiro passou a comandar a missão das Nações Unidas para a estabilização do Haiti. Começa oficialmente o desfile deste 7 de setembro aqui na Grande Suíça, Terra do Grande. Começa com a banda de música de Raul Rabelo. Vamos aplaudir. Abrilhantando com certeza absoluta este 7 de setembro, onde estamos comemorando os 193 anos de independência do Brasil. E a orquestra é composta por 30 componentes de emergência do União. Senhor José Luiz Pereira, que o lema, toda música perfeita quando bem executada. E com certeza absoluta, bem executada neste 7 de setembro. Manuel Cabelo vai executar o hino da independência.